Jesus disse a Luísa: minha filha, o terceiro fide, o seja feita a minha vontade, assim na terra como no céu, será como o arco-íris que se viu no céu depois do dilúvio, que como íris da paz assegurava aos homens que o dilúvio havia cessado. Assim será do terceiro fiat, a minha era de amor e de paz, conforme se conheça, e almas amantes e desinteressadas entrem a fazer a vida em meu querer. Serão todas fusionadas com o meu espírito. Elas brilharão como o arco-íris de paz, pacificarão o céu e a terra e farão fugir o dilúvio de tantas culpas que inundam a terra hoje. Estes íris de paz terão por vida o terceiro Fiat. Assim que o meu Fiat Voluntas Tua seja feita assim na terra, a minha vontade como no céu, terá o cumprimento nestas almas ascendidas e unidas com a minha divina vontade. E assim como o segundo Fiat me chamou à terra para viver entre os homens encarnado, assim o terceiro Fiat chamará a minha vontade para viver nas almas. E ali o meu espírito reinará nelas como reina nas almas que estão no céu, no meu paraíso. Vem, eu te chamo a minha divina vontade. Escolhi você entre milhares e milhares, a fim de que o meu querer tenha pleno cumprimento em ti, ó meu filho, ó minha filha. E sejas qual íris de paz que com suas sete cores atraia os demais que você conhece a fazer a vida em minha divina vontade. Por isso, passamos a um lado a terra. Até agora, te tenho junto comigo, meus filhos, para aplacar junto comigo a ira divina com as vossas adorações e orações. E por causa de vocês, muitos castigos duros que viriam estão um pouco mais amenizados. Deixemos então agora correr a corrente da maldade humana que resta. Você, junto comigo em meu querer, se ocupe em preparar a era de minha vontade. Conforme te adentrares no caminho do meu querer, se formará o arco-íris de paz em você, o qual formará o anel de conjunção e fusão total com a vontade divina e a humana, pela qual terá vida a minha vontade na terra e terá seu princípio e cumprimento da minha oração, do Pai Nosso. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como é no céu. Eu, ao chamar a minha divina vontade para nascer em vocês, para viver em vocês, é também um ato único,
Portanto, por decoro da minha vontade que deve habitar em vós, devo derramar tanta graça e tanto amor de fazer-vos superar todas as demais criaturas que já viveram. E como a minha vontade tem a supremacia sobre tudo, ela é eterna, imensa, infinita, onde deve ter princípio e cumprimento a vida de minha vontade. Devo comunicar-lhes, enriquecê-los e dotá-los com as minhas mesmas qualidades, dando-lhes a supremacia sobre tudo. Meu querer eterno tomará o passado de todas as gerações, o presente e o futuro, os reduzirá em um só ponto e o derramará em vocês. Minha vontade é eterna e quer tomar vida onde encontro o eterno. É imensa e quer vida na imensidão. É infinita e quer encontrar a infinitude. E como pode encontrar tudo isto se primeiro não ponho em uma criatura inicialmente? Você, Luísa. E a partir de você se expandirá para todos, de todas as gerações do passado, presente e futuro. O que te digo? É necessário a santidade e a dignidade da minha vontade divina. Eu me abaixo a habitar onde não encontro as coisas que me pertencem. Tu não serás outra coisa, Luísa, que a depositária dos ensinamentos para um bem tão grande que eu derramo sobre todas as pessoas. E deves ser zelosa para anotar todos os conhecimentos sobre a fusão com a minha divina vontade em mim. Tu, Luísa, formará a palha para formar a espiga na qual o grão serei eu, que como o alimento darei minha vontade para nutrir as almas que quererão alimentar-se de minha divina vontade. Você será a palha que conservará o grão, o conhecimento, a sabedoria, os caminhos ensinados a você. O seu trabalho é necessário. Se não fosse você, não poderei amadurecer e nem multiplicar todas as sabedorias inerentes desse grande momento de toda a nação, de todas as nações humanas, de toda a geração humana. A sua pobre palha serve de vestido e defesa ao grão. Se o ardente sol o invista, a palha o defende de muito calor para não deixá-lo secar. Se a geada, a chuva ou outras coisas invadem o grão, a palha toma sobre ela todos estes males. Assim que se pode dizer que a palha é a vida do grão, e se a palha se lança e se queima, é quando foi separada do grão. O ensinamento, que é o alimento da minha vontade, não está sujeito nem a crescer e nem a decrescer. Por muito que tomem, não diminuirá em nada. Portanto, me será necessária a tua palha, Luísa, a tua vida. Tudo o que você fez, Luísa, o teu nome, o teu sim, o seu nome, porque me servirá este nome de vestidura, de defesa, defendendo os direitos do meu querer. Por isso não há perigo de que possa o seu trabalho ser visto como algo que não é meu.
grandes arco-íris que serão formados na era da paz. Suas qualidades e cores serão todos divinos, resplandecerão com as mais belas e esplendorosas cores que são amor, bondade, poder, sabedoria, santidade, misericórdia, justiça. A variedade destas cores será como luz nas trevas da noite, que em virtude destas cores farão com que se faça o dia nas mentes humanas. Estes conteúdos estão no volume 12, nos dias 12 de março de 1921. E dia 8 de março de 1921. Livro do Céu da mística Luísa Picarreta. Fiat.